Onda Totomi.
Muito obrigado. Muito obrigado ao Final Fest por essa oportunidade mais uma vez estarmos aqui fazendo o encerramento desses dois dias maravilhosos de muito trabalho e a equipe, a comissão organizadora sempre trabalhando para abrilhantar cada vez mais essa festa cada ano está maior. É isso aí. Isso aí, né, como o Bill disse, né, é um grande privilégio, né, da banda Contomi estar aqui, né, nesse 20º Okinawa Festival. Acho que é um Okinawa Festival de muita celebração, né, de muita comemoração. E não tenho dúvida, né, que a comissão, né, toda a diretoria envolvida, né, na execução desse grande evento, então de parabéns, né, acho que são 20 edições, né, feitas com muito carinho, né, para todo esse público maravilhoso, né, então... São sempre dois dias aqui, né, de muito cheio, muito animado, muitas atrações, muita gastronomia, né? Então é sempre um prazer, né, para a gente estar aqui e com certeza uma grande gratidão, né, de toda a banda de poder fazer parte, né, desse grande evento. Ok? Bora lá? Vamos com o rock japonês aqui. Todo mundo acompanha a banda Contomi, tá com palmas. É um pouco corrido, mas a gente trouxe alguns brindes aqui, então quem estiver bem animado, a gente vai dar alguns brindes da banda Contomi, tá bom? Bora lá! Thank you.
Eu falei, gente, pediu pra gente não rolar muito com ele. Isso aí, eu tenho que estar aqui no momento, né? Então, vamos rapidinho. Só se nós eu sou o X aqui, a gente tem que continuar, né? Muito bem, gente, na terceira, nossa terceira música aqui, né, no dia de hoje. Eu gostaria de fazer um convite aqui para se juntar a nós aqui no tablado. Os alunos do Colégio Exatos, eu queria que vocês recebessem com muitas palmas aqui, gente. Por favor. Eu queria fazer também, na verdade, algumas palavras, né, a respeito do que o trabalho que o Colégio Exatos vem fazendo. Eu acho que é um trabalho importante de disseminação, né, cultural. Que o que é mais interessante que não é somente para descendentes, mas também para não descendentes, né? Então, eu acho que é um trabalho super importante de divulgação, de disseminação da cultura, que a escola vem fazendo, né? Juntamente com a sua grade curricular, né? Para poder, de fato, passar um pouco da história e também da cultura geral, né? Muito bem, todo mundo pronto? Vamos lá então. Chit bate no chão.
Especialmente para o evento de hoje, né, para o Okinawa Festival. Então, parabéns a Kaori Sensei, a Kemi Sensei, a Satoru Sensei, né, por todo esse trabalho. A Mari Sensei também está colaborando junto. Parabéns, Bodes Arcos. Vamos continuar aqui nossa programação. Arigato gozaimashita. Quem estava aqui ano passado, no décimo mundo com uma festival? Levanta a mão. Quem que assistiu o show do Tontomi no ano passado? Tivemos aí a honra, né, de fazer parte aí, fazermos o som aqui para um artista internacional que nos visitou, Alberto Chiroma. E dessa parceria entre nós, Alberto Chiroma, também nasceu a parceria com o pessoal da Rula. E essa música, então, nós vamos fazer mais uma vez aqui. Que essa, toda essa música, essa dança, a Vaiana nasceu ano passado, então quem não viu vai ver agora. Sonho de Aloha! Começa mais uma palma, gente! Elas que estão aqui o dia inteiro esperando a gente. Dançou várias vezes, mas aí ficou para essa finalização dessa festa maravilhosa, né? Sensei, eu me cometi com alguém, me avisa. Beleza? Então vamos lá com Okinawa Miau. Sim.
essa terceira. Muito contente com vocês aqui. Está dando mais bonito, hein? Tiroma, mas quem sou eu para contar essa história? Vou deixar o Fábio contar, porque eles, né, a banda Condomínio, eu entrei só em 2007, né? Mas a banda existe desde 93, né? Então tem uma história, e antes da banda formar, tem uma história também, né? Mas enfim, conta aí. Verdade. E antes de começar, acho que, né, logicamente, a banda já tem quase seus 30 anos aí de existência, né? Então, a próxima canção é muito especial para a banda, né? Porque é um dos cantores ícone, né, que nós temos, né, como referência, né, musical, inclusive. E para fazer parte dessa grande música, né, a gente também preparou com muito carinho. E também temos convidados especiais aqui que vão se juntar com a gente aqui no palco, tá? Então, eu queria também que vocês recebessem com muito carinho, né? Com muitas palmas, esses cantores que também trabalham, né? Também, que também fazem muito pela cultura e que todo mundo aqui faz de coração, né? De fato, eles fazem isso para o quê? Para divulgar, para disseminar, tá? Então, nada como nesse grande evento a gente se juntar, tá bom? Para a gente poder fazer uma grande comemoração, uma grande celebração com eles também, que temos como parceiros, né? Como grandes músicos, como cantores, como... Não sei o que falar, é muito emocionante, gente. Então, receba com carinho aqui no palco, Carlito! Carlito! Débora e Ricardo na casa da Banda Altina! Quero chamar também aqui ao palco o grande cantor da Banda Heroes, Kevin Kuniyoshi! E também esses artistas aqui, né, também que fazem muito pela arte, mas a arte não só musical, mas também pelo karatê. E também representando a Junika, e também o Miyoko Okai, Diego Shiro e Rafael Kamiya! A faltar aqui hoje, esse santinista muito conhecido por vocês, ele que veio lá de Campo Grande, receba com carinho, Christian Proença! Muito bem, gente, agora estamos com uma formação bacana aqui no palco, tudo isso feito para vocês com muito carinho, então vamos com Katateri Santinho! ビビセナ三振片手に生きならし下に行かび共に狩り牛の裏でさな
pra mim e te garantir. Nossos convidados aqui especiais, né? Como eu disse, a gente tem uma gratidão muito grande por eles também, né? Que fazem a todo momento, né? Treinam, ensaiam, né? Pra de fato divulgar, né? E poder compartilhar com vocês um pouco da nossa rica cultura, né, de Okinawa, né? Muito bem, acho que é a próxima canção. Eu vou deixar as palavras aqui com o nosso companheiro de banda, Nilson Goethe, né? Tomar uma posição penal, né? Vai ficar no lugar, tá? Vou pedir pra ele vir aqui agora para ele falar um pouquinho para vocês também, tá bom? Bom, pessoal, essa próxima música é uma música muito especial, é uma música que foi criada pela banda Tontoni recentemente, com a ajuda de alguns parceiros. É a música que a gente quis estrear, né? A primeira vez que a gente está tocando ela ao vivo no show. A música se chama Bokura no Chikara e é a música tema do Okinawa Festival. Vamos colocar a letra aqui no telão também, para vocês entenderem o significado, mas a verdade é que simplesmente vamos comer e beber, cantar e dançar e tocar taiko e sanshin até o último ecoado do taiko, até o último ecoado dos tambores japoneses, até esse último tambor ecoado. Essa música, ela fala sobre as gerações, por isso as crianças aqui, as gerações, inclusive filhos, né? Filhos da gente, filhos aí das pessoas que representam muito aqui para a perpetuação, né? da cultura okinawana no Brasil. E também é uma música feita então para todos os brasileiros que são amantes dessa cultura. Temos mais um destaque nessa canção, que é a primeira vez que o Ryukyu Koku Matsuri Daiko teve uma autorização diretamente do Japão para desenvolver uma coreografia própria. E então a gente está realmente escrevendo uma música e uma coreografia nova aqui. Vamos de Bokura! Tirou uma canção em sensei também. Então foi, né? Assim como a música fala sobre a união, tudo foi feito com muito carinho por todos nós, para vocês. Bokura no Chikara. Oh.
dançarinas, as crianças, gente, agora a gente está chegando quase no encerramento. Então eu vou pedir um grande favor para a plateia, para que respeite a faixa, né? Tem uma faixa uma branca, né? Então eu queria que vocês ficassem atrás da faixa branca, tá? Porque agora a gente vai ter uma junção de muitos grupos, tá? É importante para que não haja nenhum acidente aqui, inclusive, vocês fiquem afastados atrás das linhas brancas, tá? Então sejam as laterais ou as linhas frontais, peço essa grande gentileza para que vocês fiquem na parte de trás, tá bom? Agradecer a muitos grupos aqui hoje, mas também não podemos deixar de agradecer o nosso grande mestre de cerimônias. Então, queria que vocês também aplaudissem com muito carinho nosso mestre Isao Teruya! Ele que apresenta todos os grupos aqui, sempre fica no backstage, escondido, mas ele sempre anuncia os grupos e sempre com sua voz. Sempre diferenciada, né? Apresenta o Okinawa Festival. Né? Muito bem, estamos aqui animando o Xande. Eu queria convidar também a banda peruana, Xande Rubina, que está aqui. Eu pensei que eles estariam, né? Mas eles tocaram ontem aqui fazendo show. Graças a Deus! Muito bem! E provavelmente eles estão aqui no Backstreet, mas sobe também. Ah, vamos subir. Agora, o tema do evento de hoje, desse grande festival, desse 20º Okinawa Festival, é a união. Então, nada mais que unirmos, nos juntarmos para celebrar esse grande momento junto com vocês, né? Boa noite a todos. Meu nome é Mário Tadashi Ueto Uehara, presidente da Associação Okinawa de Vila Carvalho. Gostaria de agradecer a todo o público presente e aquele que durante esses 20 anos nos prestigiaram. Espero que tenham gostado dessa edição especial de 20 anos. Esperamos todos no ano que vem para mais um Okinawa Festival. Domo arigatou gozaimashita. Ite nihelume. Muitíssimo obrigado a todos. Boa noite, público maravilhoso. Sou Hiroshi Uehara, presidente do 20º Okinawa Festival. Quero agradecer ao todo elenco deste festival, artistas, diretores, voluntários, bazaristas e todos que estiveram envolvidos direta ou indiretamente para um bom acontecimento desse grande Okinawa Festival. Agora vou apresentar para vocês o presidente do 21º Festival Okinawa do ano que vem. Não percam, Kumiaki Ishikawa! Hai, hai! Boa noite, meu nome é Fumiaki Ishikawa. Venho ajudando o Okinawa Festival por vários anos. Este ano, recebi um convite da diretoria da Associação Okinawa de Vila Carral para ser o próximo presidente do 21º Okinawa Festival. Aí eu pensei, será que eu tenho essa capacidade de assumir esse cargo tão importante e grandioso? Aceitei o cargo. E agora? Tenho que ir para frente. Tenho certeza que meus amigos estarão junto comigo. Sei que tem muito trabalho pela frente. E agora é arregaçar as mangas, trabalhar para o próximo ser o melhor. Espero todos vocês daqui a um ano. Conto com vocês.
Thank you.
carinho, né? Então a gente vai fazer agora mais uma música, né? Então agora vai ser um grande coral, né? Porque eu não tenho dúvida que todo mundo conhece a música, né? E essa música marcou também muito o Okinawa Festival, tá bom? Então vamos começar agora com Shimatsu no Takara! Oh,
A foto tradicional, todo mundo junto. Todo mundo aí.